Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, hey, to say the words to remember. Beleza, aqui fala com o Edu. Hoje, galera, hoje vai ser um mini vídeo, fase especial de aniversário dos periquitos. Estou completando 3 anos que eles estão comigo aqui, então vou fazer um mini vídeo. Então tomara que vocês gostem. Então deixa aquele gostei, se inscreve no canal. Então foi.